Boa noite, pessoal. Que a luz do Divino Mestre esteja junto de vocês. Vamos iniciar um programa com a Mesa Cósmica Cigana, essa mesa que está aqui, ó. Essa mesa que ela trabalha com a energia do trabalho, trabalho, trabalha com a espiritualidade, com a família, com a sua prosperidade, com o seu guardião, com o seu mensageiro, com o seu protetor. No amor, nas vidas passadas, nos amigos, na magia, na sua saúde e quem é vocês. Hoje trouxe o baralho cigano para já deixar a energia do baralho cigano aqui, já certo para vocês, com a energia aqui, ó, firme da mesa, firme com a energia maravilhosa da mesa cósmica cigana e colocando em cada. Casa e saber a energia. Com essa energia maravilhosa de abertura de caminho, pedindo nesse momento, que a energia para a bênção do dinheiro, Santa Sara, amada mestra, abençoa nosso dinheiro para que ele se multiplique. E assim como Jesus multiplicou os peixes, que cada moeda, nota, seja mil em mil mãos. Obrigado, amada Santa Sara. Eu sou o dinheiro que preciso. Eu sou o dinheiro que preciso. Eu sou o dinheiro que preciso. Que nesse momento você que está necessitando de dinheiro, que está necessitando pagar suas contas, que está necessitando abrir umas portas da esperança, abrir as portas para o seu trabalho, abrir a energia. Que nesse momento você consiga. Que agora, nesse momento, com a energia de Santa Sara, para a prosperidade. Optia, optia, optia. Minha Santa Sara, mãe de todos os cães ciganos desta terra ou além do túmulo. Mãe de todos os ciganos e protetora das carruagens ciganas. Rezo, invoco o teu poder, minha poderosa Santa Sara para que abrande meu coração e tire as angústias que depositam aos meus pés. Santa Sara, me ajude, abra meu caminho. Para a fé no meu poder milagroso. Venceste o mal, todas as tempestades e caminhou nas estradas que Jesus Cristo andou. Mãe do, dos mistérios ciganos que dá força a todos os ciganos no dom da magia. Que fortaleça agora, sendo eu cigano de alma e coração. Ou não cigano. Bondosa Santa Sara, abranda os leões que rugem para me devorar. Santa Sara, afugenta as almas perversas para que não possam me enxergar. Ilumina minha tristeza para que a felicidade chegar. Rainha, atravaste as águas. Atravessaste as águas do rio e do mar e não afundaste. Eu invoco o poder para que eu não afunde no oceano da vida. Santa Sara, Santa Sara. Sou pecador, triste, sofrido e amargurado. Traga-me a força e a coragem. Dás ao povo cigano teus protegidos, Mãe Senhora Rainha das festas cigana. Nada se se pode fazer em uma tenda cigana sem primeiro invocar o nome. Eu invoco pelo meu pedido Santa Sara Kali, proteja todas as pessoas que estão escutando agora. Cigano Vladimir, toca seu seu violino, cai as moedas dançando. E as ciganas com os pés descalços em volta das fogueiras. Vem o cheiro forte dos perfumes dos ciganos, as palmas batendo, louvando o povo de Santa Sara Kali. Que o povo cigano traga a todos vocês a riqueza, a paz e a vitória, agora e sempre. Louvarei teu nome, Santa Sara Kali, em todo o povo cigano. Optia, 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 Santa Sara Kali. Abençoe, abençoe, abençoe. A cada pessoa que está escutando agora, nesse momento, peço para vocês, nesse momento, que vocês compartilhem essa live, dê um like, lá um joinha, tá? Que traga a energia da mesa cósmica cigana, no trabalho, trazendo as cartas das nuvens. Essa carta das nuvens... É a carta 6, aonde vocês precisam ter o equilíbrio. 6 é 3 e 3, tem o equilíbrio. Saiba bem no trabalho, calma, muita calma. Com calma vocês vencem. Com sabedoria, as nuvens passam, seu emprego fica, seu dinheiro fica, sua saúde fica, porque vocês são fortes, vocês são filhos de Deus. A luz vai vencer, optia, optia, optia. Na espiritualidade, o buquê de flores, faça um casamento com você mesmo, traga uma união para você mesmo, acredite na sua espiritualidade, acredite em vocês, acredite que Deus está dentro de vocês, Deus nunca vai deixar vocês, nunca, nunca sempre vai estar junto de vocês abençoando iluminando a cada um de vocês a carta nove que é a carta do buquê é a carta da espiritualidade nove nove é a carta que traz a energia de muita luz de muita paz de muito amor na família a carta do trevo a carta dois dê uma chance para sua família o trevo mostra também três caminhos Sempre siga em frente. Cuidados com os caminhos fáceis que aparecem para vocês. Sigam o caminho da luz. Pois a luz vence. Sua prosperidade, a cegonha. Novidades chegando. Coisas boas chegando. A carta 17. O um 1: vocês são guerreiros. O 7: é que vocês têm a espiritualidade protegendo vocês. O 8: a riqueza. Na sua proteção a carta das mensagens vocês sempre recebem a mensagem precisa acreditar mais em vocês precisam acreditar mais na luz na luz que abençoa a cada um de vocês na luz que está dentro de vocês cuidado com os falsos profetas cuidado com as pessoas que ficam prometendo um monte de coisas para vocês e não cumprem nada as pessoas muitas vezes estão em pele de cordeiro e normalmente não é nada daquilo que vocês pensam. Comecem a acreditar mais em vocês. Comecem a acreditar mais dentro de vocês. A sua intuição mostra as coisas. Só que você pega e não acredita em você. Eu sei que muitos de vocês, o dia está passando rápido e à noite muitos estão sem dormir. Muitos não estão conseguindo. Ter uma noite sossegada, eu mesmo, gente, eu acordo muito à noite, não estou conseguindo dormir, eu estou com o maior sono, vou deitar, não consigo ficar deitado. Aí eu acordo e vou simplesmente no banheiro, volto, tomo uma água e simplesmente a noite não passa. Parece que não querem deixar a gente dormir, parece que não querem deixar a gente vencer. Somos todos filhos de Deus perfeito. Nós somos completamente saudáveis. Parem de dar a energia do escuro. Cuidado também, viu? Eles estão atacando muito nos sonhos. Estão, às vezes é zumbeteiro, é energia negativa, é os escuros falando. Então, antes de dormir, sempre reze. Peça a Deus para tomar conta dos seus sonhos. Peça ao seu guardião para estar protegendo vocês. Saiba que ninguém é mais forte do que cada um de vocês que estão aí. No relacionamento, tudo que você planta, você colhe. Então, no relacionamento na sua casa, no relacionamento com seu marido, com seus filhos. Então, vocês têm que simplesmente acreditar em vocês. Vidas passadas, comece a focar no hoje. O que passou, passou. Começa a acreditar que isso vai mudar. Nos amigos, está separando o joio e o trigo. Esse ano é o ano. As coisas são cortadas da sua vida para surgir coisas melhores. Na magia. Olha, gente, tem magia para alguns de vocês é, não ter felicidade, não ter alegria. Mas nesse momento, com a energia da mesa cósmica cigana. Eu estou aqui trabalhando para vocês, porque cada carta dessa, eu trabalho com, com as cartas com a radiestesia. Eu vou colocando cartas boas em cima e trabalhando em cima com Pedro. Eu, um ser conhecido como Wagner Dorim, eu determino que seja quebrado todas as magias, todas as energias negativas que estão dentro da casa de cada ouvinte que está atrapalhando. Se tiver alguma amarração, seja quebrado nessa hora. Se tiver alguma coisa que esteja atrapalhando qualquer um dos ouvintes a prosperar, que seja queimado nessa hora, com a chama da chama violeta de Saint Germain, com a chama da luz, que nesse momento o sol está regendo esse ano, que ilumine. Há os caminhos de vocês, que abram, nesse momento, cada caminho de vocês, com a força de Santa Sara, Kali, padroeira dos ciganos. Que toda a fraternidade branca, os mestres acionados, ajudem vocês. Que a energia dos acturianos, de Melquisedeque, dos intraterrenos, da frota prateada... Dos seres caninos, felinos, que a força dos ciganos cósmicos, ciganos espirituais, nesse momento, proteja cada um de vocês. Com a energia de todas as linhas, pedindo licença a cada religião de vocês, que a força das Marias proteja cada um de vocês. Peço a proteção a cada ouvinte da TV Galáctica. A cada ouvinte do espaço galáctica, a cada ouvinte da minha página, Wagner Dorim. Que proteja cada um. Que as máscaras caia, as pessoas estão muito injusta hoje. É fácil um culpar o outro, né? Mas nesse momento, tudo está sendo mostrado, porque a luz está clareando. Ela já é clara, né? Na verdade, a luz vence. E cada um de vocês que estão agora junto comigo é um poste de luz que está iluminando dentro da sua casa, dentro do seu trabalho, aonde quer que você se esteja. Ilumine a força e os caminhos de cada um de vocês. Eu determino nesse momento que seja forta... for... fechado todos os portais, todas as dimensões e todas as subdimensões que foram abertas nessa mesa, pedindo a proteção de Arcanjo Miguel. Uriel, Gabriel, Rafael, pedindo ao elemento fogo, ao elemento terra, ao elemento água, ao elemento ar, que proteja os quatro cantos da sua casa, que a energia do sol, nesse momento, aonde nasce, que está à minha frente, que proteja a casa de vocês com o círculo de luz, com o círculo de proteção, com o círculo da força do ciganos cósmicos, da mesa cósmica cigana, que assim seja, graças a Deus. Está feito, está feito, está feito, assim é e assim será. Uma boa noite a vocês e muita luz. Compartilhe essa live com quem está necessitando, nesse momento, de prosperidade, de abertura dos caminhos, que Santa Sara Cali e o cigano Vladimir, e o cigano Dorim, esteja junto de vocês. Que a energia dos magos de luz, que a energia de Saint-Germain, que também foi mago Merlin no passado, que ilumine a vida de vocês, que nesse momento arcanjo Miguel coloque uma pirâmide de proteção perto de vocês. Que assim seja, graças a Deus. Boa noite, pessoal. Tchau, pessoal. Boa noite.